um sentimento que eu chamaria da alma, muito mais do que a emoção. Por quê? Porque a gente pode imaginar alguém que esteja com um problema, mas esteja a começar a beber. Alguém que na hora da morte de uma pessoa esteja a começar a beber. Ainda que dos olhos saiam lágrimas, ainda que o coração esteja apertado porque o ovo está partindo, mas essa pessoa tem a